Isso aqui é um pouquinho do que vai ser o festival aqui de São Bernardo do Crato. Tem dois se pegando aqui, mas não é no tapa não, estão se pegando na sanfona. Estão só passando o som, deixa eu chegar aqui perto deles aqui. Sentar, ouvir aqui esses meninos estão brincando com a sanfona. Mas não, continua, não para não, na hora que eu cheguei. Vamos aqui, ó, vamos aqui. Olha, quem não conhece? Brasileirinho, olha o show que esses meninos vão dar na sanfona aqui. Estão só ensaiando, estão brincando com a sanfona. E aqui nós encontramos mais dois cabos esquentando a sanfona, estão aquecendo aqui. Gosta de tocar sanfona? Gosto. Quantos anos você tem? 14. 14 anos? Olha o meninão de 14 anos aqui já. Olha lá. E aqui o veterano já, Epitácio Pessoa, pessoa que eu conheço de longas datas, lá de São Paulo. Epitácio, vamos dar uma saiada boa aqui. Bom demais. Só e você tá aqui com a gente. É uma maravilha. Esse cabo é do meu. Tá bom, isso aqui é só o ensaio, só o aquecimento. Então, esquentando a sanfona para começarmos o Festival de Sanfoneiro do Crato. E na proporção que a gente vai andando por aqui, vai encontrando os cabas ensaiando aqui a sanfona, botando as bichas para brigar. Olha, aqui tem três já. O negócio aqui vai ser bonito, viu? Três sanfonas aqui com três cabas, bom, a Ferreirinha, o Epitácio e o outro cabo do Crato. Olha a briga aí. Isso aqui é bonito, isso aqui é forró, isso é a cultura nordestina. Isso aqui mostrando para o Brasil e para o mundo, diretamente da cidade do Crato. E arracha, forró, segura! Você gosta da cultura, você gosta do sanfoneiro e está patrocinando esse festival aqui na cidade do Crato. Eu gosto da cultura, gosto do compadre Ferreirinha, Moacir do Acordeão, Pitácio Pessoa, tem o Eu dos Cantor, tudo essas pessoal eu dou o apoio porque eu gosto da brincadeira, gosto da cultura, sabe? Ele tem uma batida de zabumba, então você está dentro? Eu estou dentro, já estou pulando, eu gosto da brincadeira, sabe? Gosta de dançar um forrozinho também? Dançar um forrozinho, hoje mesmo você vai ver o galego da sucata dançar um forrozinho com o pessoal. Há quanto tempo, galera, você vem patrocinando, vem dando apoio a essa turma da sanfoneira? Isso começou só de um trecadista, aí foi se aquecendo, foi se espalhando. Você que nós vamos ter muito forró aqui? Muito forró, meu irmão. Aqui é para mais 20 sanfoneiros, muito forró. Depois do festival, cada um sanfoneiro, lembrando que cada um sanfoneiro vai tocar duas músicas, certo? Duas músicas, forró solado, não pode ser cantado, vai ser solado. Só solado? Só solado. Então, se ele quiser acompanhar o instrumento, vem. Se não, vai ser só a sanfona. A gente vai dar início a esse trabalho, a esse projeto. Todo sanfoneiro vai se reunir aqui ao palco e vai tocar Asa Branca em homenagem ao seu Luiz Rei do Baião. Começou tudo por ele, praticamente. Até porque todo sanfoneiro é imitador do rei, né? Sem dúvida. Tá bom, um abraço aí ao pessoal aqui, o Galego, ao Ferreirinha, que promovem aqui na cidade do Crato o primeiro festival de sanfoneiro. Podemos até dizer da região do Cariri, mas vamos dizer que é do Crato porque não temos certeza se é do Cariri ou não, mas primeiro festival de sanfoneiros na cidade do Crato. Neste momento está começando aqui o Festival de Sanfona do Crato. Estão homenageando Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira com a música Asa Branca. O tamanho que eu encontro aqui do sanfoneiro. Esse é o mais jovem sanfoneiro aqui que está neste momento. Como é o teu nome? Lucas. Quantos anos? 8. Thank you.
Muito bom, a música nordestina é muito legal quando ela contempla os grandes mestres como Luiz Gonzaga, Sivuca, e os novos como Adelson Viana, como Arismar do Espírito Santo. Então, muito boa a execução, a garotada jovem, criando, improvisando, e os mais antigos, maravilhosos, muito legal. Esses artistas daqui, a gente sempre deu valor e quer prestigiar aqui na nossa casa. Muita novidade, o pessoal aí se apresentou de uma forma que eu não esperava, de uma forma muito boa. Galera tocando mesmo, mostrando o trabalho do nosso forró autêntico, forró pé de serra, na nossa parte do nosso interior do Nordeste. Enfim, me surpreendeu muito. Isso aqui é show, cara. Tô muito grato. Sem palavras. Valeu, meu velho. Beleza, aí vamos esperar agora o resultado. Estão somando e vamos daqui a pouquinho ter o resultado dos melhores, dos três melhores classificados no Festival de Sanfoneiro aqui da cidade do Crato. Terceiro lugar, fica aqui o nosso amigo Cícero Henrique, com 28 pontos. E no segundo lugar, ficou o nosso ilustre Epitácio Pessoa, com 28,75. Palmas para Epitácio Pessoa. Em primeiro lugar, eu gostaria até de parabenizar, me surpreendi. Rapaz, é que eu vi que o cara tem um talento e vai longe. Ele já tem 45 anos de idade e ele vai longe. Nosso amigo Cícero Paulo, primeiro lugar. Olha, tá aí o resultado. Parabéns, final do festival. Toca muito, os três premiados. Cícero Paulo, que já é campeão, está colecionando prêmios por aí. Recentemente. Aí, Cícero Paulo, feliz, mais um prêmio na sua carreira. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, a meus pais por terem me incentivado sempre, a toda a organização desse festival. E isso, essa vitória é para todos, não é só para mim. Quero dedicar essa vitória a todos os sanfoneiros, a todas as pessoas aqui presentes. Um abraço. E você, aí, meu irmão, satisfeito com o resultado? Muito bom, muito bom. Estou muito satisfeito em estar aqui junto com esse monte de sanfoneiro, a juventude, os mais antigos e todo mundo junto participando. É uma festa. E muito feliz por ter ficado em terceiro lugar. Obrigado. Epitácio Pessoa, vou começar com o Epitácio Pessoa aqui. Epitácio, segundo lugar, um prêmio muito importante na sua carreira. Oh, para mim é bacana demais. Eu agradeço a vocês, a comissão.